disponível, estamos aqui pra mais um vídeo aqui no canal. E galera, é o seguinte, hoje eu estou aqui com a Edmin Julia. Tudo bom? Bom, galera, a gente tá aqui porque a gente tá com um vídeo muito da hora, velho. Muito da hora mesmo. Onde a gente vai se esconder aonde? Meu Deus do céu, galera, será que vai dar certo esse plano? Será que não vai? Eu quero que vocês deixem aí nos comentários o que vocês acham que vai acontecer. É o seguinte, a gente tem um desafio pra fazer pra vocês, beleza? A gente quer que vocês tentem deixar o like, se inscrever no canal antes dessa daqui, dessa Julinha, devorar esse hambúrguer gigante aqui. Eu adoro hambúrguer. Meu Deus, ela vai comer rapidão. Então vamos lá, galera, vamos ver se vocês conseguem fazer isso antes dela devorar o hambúrguer, beleza? Não se esqueçam, ativem as notificações do canal pra ganhar salve, comentem aí que vocês ativaram, que aí a gente manda um salve pra vocês lá no final do vídeo, beleza? É isso, se vocês tiverem alguma ideia também, comentem aí embaixo e multivende.com.br pra você comprar a sua camiseta do canal. Vamos lá pro desafio então, vai! 3, vai. 2, 1 e come! Nossa, acabou! Já? Nossa, galera, vocês conseguiram deixar o like e se inscrever? Meu Deus, ela comeu muito rápido. Enfim, galera, deixa nos comentários pra gente saber. E agora, vamos pro vídeo! Enfim, essa casa que eu tô te vendendo, ela é sensacional. Ela é muito boa, de longe, pertinho. E de uma localização muito boa! Como assim? A gente... Eu tava te vendendo a casa lá em cima. Então, eu também não tô entendendo nada. Ué? Tá, calma. Desce aqui. A gente tá numa casa gigante. Uou. Não é? Uau. Que isso, ó. Mano. Olha só, tem até um cacto gigante. Meu um Deus, cacto, fica longe, hein? Uma geladeira rosa. Mano, calma. Tá cheio de mosquito aqui embaixo. Pera, então isso daqui é a casa de alguém muito grande, tipo um gigante. Um gigante? Eu tô com medo. Como assim? Eu não sei, o que a gente faz? Não sei. Olha, isso daqui é a mesa de jantar. Aquilo ali é uma cadeira, mano. Mas é muito gigante, velho. É mesmo? Caraca, tá, calma, calma. Vamos devagar. Chega aqui comigo, chega aqui comigo. Ó, aqui... O que tem pra cá? Tem um buraco, tipo, na porta. Deve ser algum negócio pra rato passar. Gente! Caraca! A gente tá quase do tamanho de um rato. É, a gente tá praticamente do tamanho de um mosquitinho. Nós não somos nada, nada perto disso. Meu Deus. Mano, olha isso. Olha o tamanho da televisão. Caraca! Isso é tipo cinema pra gente. Já arrumei o que fazer, agora sim. O que é isso? Essa mesa é de água? É, parece que é aquelas mesas que, tipo, tem vidro embaixo, vidro em cima e no meio água, sabe? Tipo... Que legal. Nossa, muito linda. Mas ela é muito grande também, né? Uhum. Nossa. Tá, e o que tem pra cá? Vem comigo. Ah, eu acho que eu vou ficar aqui vendo TV. Ai, ai. Mas essa TV, tu nem consegue ver praticamente, ela é muito alta. Mas ela é muito legal, eu quero assistir TV. Não, vamos lá comigo, eu não quero explorar isso sozinha. Mas tá fazendo desenho. Meu, a gente tem que focar em tentar sair daqui, ver como sair daqui. Mas tá passando Ladybug. Tá bom, tudo bem, eu vou sozinha então. Não, tá bom, tô indo. Ah, bom mesmo, vem logo, não, senão vai ficar sozinha. Eu queria ver a Ladybug gigante. É, então deve ser da hora ver um filme ali. Mas, como é que a gente vai parar aqui, velho? Calma aí, para aí, só um pouquinho. Deixa eu ver se eu entendi essa história de noia. A gente tava lá em cima, eu tava vendendo a tua casa nova pra ti, né? E aí, a gente caiu aqui e a gente caiu dentro de um pote de água de cachorro. É isso? Cababa! É tipo isso. Calma, tá. Ai, tá toda babada agora. Meu Deus, olha isso. Meu Deus, é um quarto. É um quarto, isso aqui é um quarto gigante. É mesmo, olha só, tem um sofá. Vem cá, chega aqui. TV! Olha o tamanho dessa TV aqui. Tem videogame. Caraca, essa TV tem um videogame muito da hora, velho. Será que a gente consegue subir aqui?
Ai, eu queria subir. Ai, tu não trouxe nada aí, tipo comida? Tu falou pra mim que tinha trazido comida, porque a tua casa era muito longe e tu teve que trazer, tipo, comida. Mas é claro, eu trouxe comida, né? Boa, olha e só. Tu trouxe alguma coisa, tipo, sei lá, alguma escada? Eu trouxe hambúrguer. Hambúrguer é gostoso. Mas tu não trouxe, tipo, uma escadinha, alguma coisa assim? Deixa eu ver. Mas você não trouxe nada, tipo uma corda, alguma coisa assim. Então tem essas barras de ferro velhas, mas acho que dá pra usar. Olha lá. Tô com medo de cair agora. Que pronto. Tudo bem. Pronto. Agora sim, hein? Olha. Isso aqui é o controle. É o controle pro videogame. Clica no botão, vai ver se liga. Ah, caramba. Eu acho que tá sem pilha. Só pra jogar um FIFA. Mas ó, eu acho que isso daqui é tipo o quarto de um menino. Eu acho isso porque, primeira coisa, tem um videogame. E normalmente os meninos jogam mais videogame do que as meninas, né? É, mas tem meninas que jogam também. Segunda coisa, tem aqui um copo derramado e eu acho que os meninos são mais desastrados. Então eu acho mais desastrados e mais bagunceiros. Eu acho que é isso aí. E aqui tem também, deixa eu ver aqui, tem uma cama azul. E azul é uma cor que os meninos também gostam mais. Verdade, eu gosto de rosa. Eu gosto de azul e de rosa também, mas sei lá. Eu não sei de que é isso aqui, mas eu tenho medo. Tem uma guitarra também, tem um Mario, várias coisas de jogos. Eu não sei não, viu? Pra mim isso daqui pode ser um quarto de menina ou de menino também. Verdade. Eu tô com um pouco de medo só de que, tipo assim, se tem uma cama desse tamanho, se tem um guarda-roupa desse tamanho, quem é que mora aqui? Acertei um hambúrguer lá em cima, lá. Tá sujando o negócio, criatura. Ai, tá bom, foi mal. Então, eu acho que mora um gigante aqui, né? Mano, eu tô com muito medo, velho, sério. Tipo, quem que mora aqui? Porque se a gente é desse tamanhinho, imagina uma pisada da pessoa que mora aqui, eu a gente já que eu era. Que a gente era grande. Se a gente chegar lá perto do coelhinho, a gente é grande, né? Aí vem e encontra essa casa maior ainda. Eu tô bem preocupada. E o banheiro? Onde é que será que fica? Banheiro. Onde é que será que fica o banheiro? Não faço ideia. Tá. Procura aí. Aqui tem uma fogueira. Cuidado com a lareira aí, hein? Então, tem uma lareira, mas tá apagada, graças a Deus, né? Vem aqui. A gente não veio pra cá ainda, não. A gente não veio pra essa parte aqui. O que será que tem aqui? Meu Deus! Olha o tamanho dessa privada! Vem cá. Imagina o tamanho do Ai, que nojo. Imagina, o pum dessa pessoa deve ser tipo um furacão. Eu não quero saber de banheiro nenhum. Eu quero achar a cozinha pra gente comer muito. A gente já tava na cozinha. Aqui, olha a cozinhazinha. Então vamos pra lá, né? Vamos pra lá, vamos ver. Tipo, sei lá, o que se a gente encontra alguma... Pera. Tu tá ouvindo isso? São passos? Ai, caramba! Meu Deus! Ai, tá ouvindo isso? Meu Deus! Meu Deus! É uma criança! Olha! Meu Deus! É um bebezinho! É um bebê! Ele tá carregando um bloco de Minecraft! Calma. Meu Deus! Será cuidado, que ele é nosso amigo? Cuidado que ele vai jogar na gente! Ai! Meu Deus! Meu Deus, ele tá vindo! Ele tá vindo! Calma! A gente tem que se esconder em algum lugar! Caramba! Ele tá muito rápido! Ele é muito rápido! Ele tá onde pensando... que a gente vai? Eu não sei onde ele tá. Ali! Ali! Parece esconderijo perfeito! Aonde? No micro-ondas! No micro-ondas! Meu Deus! Calma! Onde é que tá o carinha? Calma! O carinha tá lá ainda! Espera! Calma! Cuidado. Deixa eu ver se ele... Eu acho que ele desistiu de ir atrás da gente! Calma! Oi, amiguinho! Tudo bem? Ai, meu Deus, calma, devagar, calma. Cuidado, vem. Eu tô com medo. Calma. Oi, vamos conversar então. Tá. Ai, meu Deus, não, amiguinho. Amiguinho, nós não somos ratos e nem legos pra você. Vem cá, tá bom? Vai com calma. Calma. Corre. A gente tem que ir em direção ao micro-ondas. Micro-ondas, a gente se esconde lá. Tem uma escada, não, isso aqui é uma bengala de alguém, velho. Ai, calma, corre.
Jefferson vai matar a gente! Não, não vai não, não vai não, não vai não. Meu Deus, ele tá muito aqui. Será que ele vai usar micro-ondas? Oh, meu Deus, calma. Coloca aqui. Ai, Jefferson! Vem, corre! Tem aqui um lugar. Vem, rápido! Será que a gente abre a porta? Deixa eu abrir a porta do micro-ondas. Abre! Vem, entra aqui rápido! Ai, deixa eu quebrar aqui. Deixa eu fechar a porta do micro-ondas. Beleza. Meu Deus. Tu viu? Acho que o Jefferson mata a gente. Eu acho que ele pensou que era de comer. Caramba, mas... Isso... Peraí. Isso daqui é... É bacon? Bacon! Não come! Ai, pera. Caraca. Que? Nossa, tá ficando quente aqui, tu não tá achando? Ai, meu Deus, ai, e agora? Ai, caramba, que... Ai, não. Eu tô com calor. Pera. Eu também. Pera. Ele ligou micro-ondas! Não, ai, meu Deus. Não, o que a gente faz? Ui, calma, deixa eu ver se eu consigo abrir a porta. A gente tem que abrir a porta. Não. Ai, a porta não abre quando tá ligado. Ferro. Ai, velho. Oh, não, a gente vai ficar presa dentro da... Mas isso aqui é pro sol, a gente vai... Ai, meu Deus! Me tira daqui! Tô aqui no final do vídeo só pra deixar um salve pra Millie. Millie, muito obrigada por fazer parte da multidão. Se você também quer fazer parte dessa família, se inscreve no canal e comenta aí embaixo que você se inscreveu e ativou as notificações, beleza? Muito obrigada mesmo, galera, pelo apoio de vocês. E beijinhos da multi, tchau!